Olá, começa agora o Radar Olímpico de hoje, trazendo informações, entrevistas e um resumo sobre as principais notícias dos Jogos Olímpicos de Londres 2012. No programa de hoje, nós vamos destacar a participação brasileira nos Jogos Paralímpicos de Londres 2012. Quem está comigo é o meu colega de radar esportivo, Nicolas Lira. Como vai, Nicolas? Tudo bem? Tudo bem, Guilherme Porto. É um prazer estar mais uma vez aqui no Radar Olímpico. Tá certo. Nosso destaque, então, hoje é a participação brasileira nos Jogos Paralímpicos de Londres 2012. O Brasil que alcançou a meta do Comitê Paralímpico Brasileiro era chegar à sétima colocação no quadro geral de medalhas, e o Brasil conquistou a sétima colocação com um geral de 43 medalhas, sendo 21 de ouro, 14 de prata e 8 de bronze. Nicolas, quais os teus destaques, então, dessa campanha brasileira que alcançou o sétimo lugar nos Jogos Paralímpicos de Londres? Meu primeiro destaque, então, sobre essa participação, essa bela participação brasileira nas Paralimpíadas de Londres é para o atletismo, né? O atletismo que conquistou, foi o responsável, né, pelo maior número de medalhas e de pódios do Brasil nesses jogos Paralímpicos, então conquistando 7 ouros, 8 pratas e 3 bronzes, aí alguns desempenhos que tiveram esse destaque, desempenho da Terezinha Guilhermina, né, do Lucas Prado, do próprio Alan Fonteles, né, que venceu o Oscar Pistorius. Então, o meu destaque inicial, assim, é para o atletismo. É, o Alan Fonteles teve uma participação primorosa, ele que não foi tão bem nos 100 metros, nem nos 400. Nos 100 metros acabou chegando em quarto, perdeu para o Pistorius. Mas ele venceu o Oscar Pistorius, que é um atleta que ele é o grande destaque dos Jogos Paralímpicos pelo fato de ele ser o primeiro atleta a conseguir índice para jogar, para atuar nos Jogos Olímpicos, né? Ele participou de competições nos Jogos Olímpicos de Londres. Então, ele é o grande, vamos dizer assim, ele é o Usain Bolt dos Jogos Paralímpicos, ele é o grande destaque. E o Alain Fonteles foi lá, nos 200 metros, teve uma recuperação sensacional, ele que não largou muito bem e acabou conquistando ouro na prova, foi ovacionado. Ele que é um atleta que vem sendo trabalhado há muitos anos já no Brasil, mas ele não se deu muito bem com Oscar Pistorius, né? O Oscar Pistorius alegou que ele estaria usando uma prótese que auxiliava ele para garantir a vitória. Um destaque que é bom lembrar do atletismo é o Lucas Prado, ele que nesses jogos acabou não conquistando um ouro, conseguiu apenas 2 pratas, mas é importante valorizar um atleta que traz 2 pratas nos jogos, ele que em Pequim deixou a gente um pouco mal acostumado, tinha conquistado 3 ouros, né? Mas é bom não esquecer um atleta que traz 2 medalhas para o Brasil. E o Lucas Prado que foi derrotado, né, nos 200 metros T11 pelo Felipe Gomes, né? O Felipe Gomes que foi o campeão paralímpico dessa prova, então vencendo aí, deixando para trás o próprio Lucas Prado, que é um dos atletas mais rápidos do mundo nessas provas. É, o Brasil, o atletismo é um dos principais fontes de medalha do Brasil, junto com a natação que a gente vai falar logo mais. O Brasil cumpriu a meta de trazer o sétimo lugar. Era uma meta estabelecida, foi muito bem colocada pela Confederação Paralímpica Brasileira, que era a grande meta para Londres. O Brasil tinha feito a nona colocação em Pequim, já com uma colocação extraordinária. E a meta é o sétimo lugar em Londres, e agora guardando uma grande colocação no Rio de Janeiro, né? Sabe-se que conquistar as primeiras posições é muito difícil, já que a China, que foi a primeira colocada geral, teve mais de 200 medalhas no geral e o Brasil apenas 40. Antes de a gente falar da natação, que foi uma das grandes vencedoras de medalha para o Brasil, aí a maior modalidade que trouxe medalhas para o Brasil, vamos curtir a reportagem aí sobre a inclusão de pessoas com deficiência física na sociedade. 21 medalhas de ouro, 14 de prata e 8 de bronze. Essa foi a campanha brasileira nos Jogos Paralímpicos de Londres 2012. Com o crescimento do número de atletas de alto rendimento, o Comitê Paralímpico Brasileiro anuncia melhores expectativas a cada edição dos Jogos. Mas como se forma um atleta paralímpico? Antes de se tornar um grande atleta, é preciso fazê-lo se sentir parte da sociedade. Professora Sônia Gentili, há 24 anos, trabalha aqui na Escola Antônio Francisco Lisboa e há 12 anos é diretora do colégio. Professora, um desafio e tanto assumir uma responsabilidade dessas, né, professora? Com certeza. Todo esse período que eu trabalho aqui na instituição, a gente vem sempre aprendendo diariamente com as pessoas que têm problemas, né, tanto de aprendizagem quanto deficiências, porque a gente assiste toda a clientela de Santa Maria. O Radar Olímpico encontrou um lugar que faz justamente esse trabalho, fazendo com que pessoas com necessidades especiais possam se ver como cidadãos. A Escola Antônio Francisco Lisboa recebe pessoas de todas as faixas etárias que necessitem de atenção pedagógica especial.
Atualmente, a escola atende 293 pessoas. Nós atuamos com a área da saúde, a área da educação e a área da assistência social. Na área assim, da saúde, nós temos fisioterapia, fonoaudiologia, psicopedagogia, temos a hidroterapia. Na área da educação, temos várias turmas, tem a turma de alfabetização, oficinas pedagógicas. Na área da assistência, temos grupos de convivências. Profissionais das mais variadas áreas atuam na formação dos alunos da Escola Antônio Francisco Lisboa, parte deles cedidos pelos governos municipal e estadual, ou mesmo em parceria com as universidades de Santa Maria. É muito importante, né? Eles se esforçam bastante, né, para aqui com a turma, né? E a gente vê o amor deles também, né? Não é só o trabalho, como o amor, né? Então a gente vê o esforço de toda a turma, né, da equipe, né? Com o pessoal tudo, com os alunos, né? O processo de formação de um atleta paralímpico passa primeiro por uma fase de aceitação do deficiente na sociedade, trabalho que acontece em conjunto com o indivíduo, sua família e a escola. Antes ele estava numa escola integral, né? Mas ele não interagia, né? Porque o colégio não tem aquela preparação, né? Que tem uma escola, né? Como aqui, né? De reabilitação, né? Então agora eu acho que ele está no caminho certo, né? Agora. Eu estou muito feliz, a minha família, os pais dele, né? Então, está tranquilo agora, né? Mas além do caráter competitivo e meritocrático que o esporte carrega, as atividades de educação física e de dança são primordiais no desenvolvimento intelectual e físico dos indivíduos. E não por acaso, são as atividades mais concorridas da escola. E a gente também tem um grande prazer, né, de trabalhar com eles dentro dessa área, que a gente sabe que a proximidade é muito maior e a gratificação deles, a sensação, né, de bem-estar é bem maior do que nas outras atividades que são mais restritas. Isso, nós buscamos trabalhar sempre com eles enquanto indivíduo para serem reconhecidos na sociedade como seres iguais aos outros, dentro de suas limitações. Desportistas, medalhistas ou simples alunos, na Escola Antônio Francisco Lisboa, todos chegam no lugar mais alto do pódio ao final de cada dia. Nossos alunos, eles já estão aqui há mais de 10 anos, alguns, né? E todas as semanas a gente tem renovações de outros alunos. Mas o princípio todo, né, é a busca da inclusão social, a integração na sociedade, fazer as atividades que tem aqui dentro para que eles se sintam mais adequados, né, dentro daquele círculo dos ditos normais. Né, está tranquilo porque aqui ele vai, né, ele vai estar no caminho certo, né, vai ter melhoras, né, e vai ter vitória, né. Essa então foi a reportagem produzida por Yuri Medeiros, falando sobre a inclusão de pessoas com deficiência física e mental na sociedade e uma possível e futura inclusão no mundo do esporte paralímpico. Agora voltando ao nosso papo aqui, Nicolas, falar um pouco sobre a natação, uma modalidade que trouxe maior número de ouros para o Brasil e teve um grande destaque, né, que já esperava o porta-estandarte brasileiro Daniel Dias, acabou trazendo 6 ouros na natação, ele que ia participar de 8 provas, ele mesmo falou antes dos jogos, que ia participar de 8 provas e esperava 6 pódios. Os 6 pódios que ele esperava, ele trouxe 6 ouros. Realmente é um dos grandes destaques do mundo paralímpico brasileiro. É verdade, porque além do Daniel Dias, né, a gente teve o André Brasil também, que conseguiu outras 3 medalhas de ouro, né, também 2 pratas. A natação, que nesses Jogos Olímpicos de Londres, apesar de menos pódios em relação a Pequim, né, em Londres foram 14 pódios, em Pequim foram 19, nesses Jogos de Londres, o Brasil conquistou 1 ouro a mais na natação. É, uma das partes tristes da natação foi a ausência do Clodoaldo Silva nos pódios, né? Ele que foi teve esse grande despertar para a natação brasileira no mundo paralímpico, em Atenas principalmente. Ele conseguiu ganhar muitas medalhas e dar esse despertar, dar essa notoriedade para os Jogos Paralímpicos, para o público brasileiro. Mais uma vez, ele que em Pequim já não tinha conseguido medalha de ouro, mais uma vez volta para casa sem um ouro, mas é a vida que segue, na verdade, né? Outros atletas estão seguindo o que ele plantou. Daniel Dias é um exemplo. Agora resta saber se com essas vitórias do Daniel Dias e do André Brasil, o Brasil vai ter um ciclo olímpico que mantém esse nível na natação para os Jogos Rio 2016. A gente sabe que a CPB, o Comitê Paralímpico Brasileiro, né, está se preparando bem para os Jogos. E a natação realmente é uma das maiores fontes de medalhas do Brasil. E falando um pouco, Porto, sobre o que tu citaste antes da reportagem, em relação ao crescimento da China, a gente tem também, em contrapartida, a curva descendente da trajetória dos Estados Unidos
nesses jogos, na história dos Jogos Paralímpicos, né? Estados Unidos, que já foi uma grande potência paralímpica, hoje terminou essas Olimpíadas de Londres na sexta posição. Então, a gente espera que o Brasil continue nessa crescente, né, nos Jogos Paralímpicos, e assim como a China vem apresentando esse ótimo trabalho nos Jogos Paralímpicos, que o Brasil siga fazendo esse bom trabalho, né? É claro, o Brasil é uma potência emergente aí no desporto paralímpico, vem de um 9º lugar em Pequim, agora um 7º lugar em Londres, e se espera uma colocação melhor, talvez um 5º lugar no Rio de Janeiro. Alçar voos de primeiro lugar é muito complicado, como a gente já colocou, mas talvez aí uma 5ª ou 4ª posição seja bem possível se o Brasil seguir nessa linha de bom preparo aí do desporto paralímpico. Lembrando que o Brasil ficou na 7ª colocação com 43 medalhas no total, 21 de ouro, 14 de prata e 8 de bronze. Nicolas, queria agradecer a tua participação no programa de hoje. Foi um prazer a gente estar aqui de novo debatendo o desporto paralímpico brasileiro nos Jogos de Londres 2012. Obrigado. Obrigado, Guilherme Porto. Prazer, meu. Certo. Então, o programa Radar Olímpico de hoje fica por aqui. Você pode curtir outras novidades do mundo do esporte no nosso site ou também ver outros vídeos do Radar Olímpico no nosso canal no YouTube. Até mais.